Aí, ó, chegou a Mercedinha, dei uma virada aqui que o meu celular não vira, uma A200, ó. Bucha de barra. Tava achando que era amortecedor, parte de suspensão, mas não é. Foi só uma bucha de barra. E correu a barra estabilizadora. Acabou correndo. E ficou batendo aqui, ó. Era um barulho forte. Deixa eu voltar aqui com a luz aqui, ó, pra mostrar onde batia a barra, ó. Aí, ó, vamos mostrar aqui, ó, voltando aqui, ó. Ó, a marca aqui, ó, no quadro aqui, ó. Aqui, ó. Aí, ó. Ela ficou batendo aqui, ó, porque correu essa barra. A bucha ficou com muita folga da barra estabilizadora aqui, ó. Até partiu no meio, já quebrou ela, tava com muita folga e ela correu, essa barra correu pra lá. Então acredito que é só isso, vamos fazer a troca